Vocês perceberam que hoje os elementais veio, ou vieram, e trouxeram chuva para refrescar. Eu creio que vendo o meu esforço em promover os seus irmãos menores, de ervas daninhas, em plantas frutíferas, hortaliças, e o acelerar do seu processo evolutivo, porque queira ou não, quando o vegetal morre, obrigatoriamente ele retorna ao mineral e refaz o caminho. E aqui nós vamos acelerar o processo, como Jesus disse, deixa o joio crescer com o trigo, no final colhe-se o trigo e queima-se o joio, para que o joio, por intermédio das cinzas, possa também transformar-se em trigo, que é a nossa complementação do ensino. E nada se faz sem um pré-acordo, sem antes conversarmos com todos os seres aqui do espaço e demonstrar com sinceridade, honestidade, o que nós estamos pretendendo para com eles, para que eles se deixem matar, se deixem molar, para transformar-se de ervas em frutos, como já falamos. Vamos continuar. Aqui é uma árvore angico, como ali tem outra, e essa fica, que é madeira de lei. Estão vendo arrancar com facilidade. Essa erva é a flor da pele mesmo, ela é a flor da terra, ela não tem o peão fundo para dentro da terra, só raízes bem rasas. De arrancar. Sendo arrancadas, as maiores, porque a lâmina do arado, da grade, com o trator, não consegue triturá-las, pode quebrar. Então, os matos menores, esse arado já o mistura com a terra, já transforma-se em adubo. Estejam totalmente preparados. O espaço é 40 por 50. Esse trabalho inicial está sendo concluído
no terceiro dia. Mas eu combino com os próprios músculos, com a alimentação, com o ar, com o sol, com os elementos da terra, todos os elementos da natureza. Quando começa, quando termina cada etapa e cada dia de serviço, para não sobrecarregá-los, para não estressá-los além do limite que precisam ser estressados para poder expandir. Então, o músculo, quando é estressado, quando você exige, ele cria espaço para a sua expansão. E basta trazer as proteínas adequadas, os elementais adequados, para que haja expansão, fortalecimento, elasticidade, agilidade e tudo que você pretende para com ele.